pessoal, sejam bem-vindos aí ao nosso evento, tá certo? Salve vocês, espero que estejam aproveitando, participem dos minicursos, das palestras, façam network, façam contato com outros pesquisadores, tá certo? Mantenham contato, tá certo? É importante, um evento dessa magnitude, não é só, ah, vou participar de um evento, de maneira nenhuma. Façam contato, isso pode fazer uma diferença enorme na vida de vocês, tanto profissional quanto pessoal. Você pode construir amizades que vai levar aí a vida toda, tá certo? Aqui, né, a página do nosso evento, o primeiro CONIPROF, tá certo? O primeiro Congresso Nacional de Educação e Formação de Professores Online. Participem do evento, enviem propostas de palestra, mini curso, tá certo? Façam a submissão de trabalhos, de resumo, de artigo. Não deixem de participar, não. Mais do que produzir conhecimento por conhecimento, devemos, né, compartilhar esse conhecimento com a comunidade acadêmica. Tá certo? Algumas das áreas temáticas, né, para quem quiser fazer a submissão de trabalhos, formação de professores, didática e currículo, história da educação, educação ambiental, ensino de ciências. Olha um monte de áreas temáticas aqui. 21 áreas. Então, tem área para tudo que é gosto. Tá certo? Participem, assistam algumas das apresentações, tem vídeo post, segundo o evento aqui das apresentações. Dê uma conferida, geralmente ao final das apresentações, os autores dos trabalhos, né, divulgam ali sua rede social, seu Instagram, seu WhatsApp, seu e-mail. Troca uma ideia com esses caras, manda uma mensagem, olha, fiquei curioso com relação ao seu trabalho, gostaria de trocar uma ideia com você, alguma colaboração que eu posso participar, tá certo? Não se acanhe, não. Dentro da área da pesquisa, você precisa ter um pouco de sagacidade, tá certo? Precisa ter um pouco de ousadia. Não demais, mas é preciso, tá certo? Bem, pessoal, eu falei, mas não me apresentei, não é verdade? Eu sou DJ Alves da Mata, dentro do meu currículo, eu tenho curso técnico em agropecuário pelo CAVN, tenho graduação em Ciências Biológicas pela UFCG, tenho especialização em Fertilidade, Manejo do Solo e Nutrição de Plantas pela FAPMINAS, também tenho mestrado em Ciências do Solo pela UFPB e atualmente faço parte do curso de Doutorado em Agronomia, também pela UFPB, tá certo? Bem, vou apresentar um pouquinho para vocês, um pouco da minha proposta de palestra, tá certo? Bem, ela se intitula Explorando a integração efetiva de recursos didáticos no processo de ensino-aprendizagem, perspectivas e desafios da educação básica. Bem, constantemente eu acredito que vocês, seja durante o curso de graduação, ou seja, em conversas aí com outros pesquisadores, com outros professores, docentes, ou até mesmo jogando conversa fora. O que acontece, né? Você está ali conversando com um amigo, jogando conversa fora, aquela insistência, o profissional da educação precisa se atualizar. E nesse se atualizar, muitas vezes você dentro da academia se atualiza, mas quando você parte para o sistema ele lhe quebra. De que adianta, muitas vezes, você ter todo aquele conhecimento, todo aquele, como posso dizer, você faz toda aquela construção profissional, mas quando você chega no sistema, você não tem oportunidade, muitas vezes não tem nem a estrutura. Verdade seja dita, pessoal, não é toda instituição que possui uma estrutura. E para isso, minha proposta é tentar debater um pouquinho, tá certo? É tentar debater algumas questões. Muitas vezes, acredito que vocês já ouviram, aquele profissional, não tem como eu usar recurso didático, eu só tenho um quadro e um giz. Mas, às vezes, recurso didático não é aquele, como posso dizer, o glamouroso, não. É bom se você tem um data show, você tem diversos equipamentos para fazer aquela aula diferente, ótimo, perfeito, isso aí eu sou super a favor, mas quando você não tem, você também precisa ter um pouco de imaginação. Você, às vezes, é preciso levar um jogo, é preciso você... E não precisa de muito. Às vezes, com a cartolina, meu amigo, você com a cartolina, uma tesourinha e algumas coleções, você opera milagres. Verdade seja dito, o profissional da educação merece total respeito. Ele tem que estar no mais alto grau de respeito, esse cara. O profissional da educação, ele tem que estar nesse patamar. Ele deve estar nesse patamar. Assim, as pessoas, quando olham para esse profissional, às vezes, tem um olhar meio diferenciado, eu fico muito chateado com isso. Esse profissional, ele tem que ser aplaudido. Realmente é um trabalho difícil. Mas voltando aqui, às vezes,
profissional, né? O docente precisa sim ter um pouco da sagacidade do estudante. Mas que sagacidade é essa? Ele realmente precisa ter aquela imaginação. Uma aula diferencial, às vezes, não é só um joguinho, ou às vezes não é só um data show, mas às vezes é literalmente você fazer algo novo. Quantas vezes aquela aula monótona, aquele professor ele dá aquela parada, respira um pouco, chega para aquela turma, uma cadeirinha, uma atrás da outra, você ó, faz um círculo aqui, vamos fazer um debate. Sim, eu já fui professor de ciências e às vezes quando você para a aula, estanca, você faz um círculo aí todo mundo, vamos fazer um debate. O estudante chega aquele baque, aquele diferencial. E são esses momentos que aquele estudante ele leva. Se você perguntar uma, 2 semanas depois, ele não, teve aquela aula, aquela conversa, todo diferente. Ou até mesmo uma brincadeira, alguma coisa. Você precisa literalmente ter aquela velha conversa, ter jogo de cintura. Falou em recurso didático, você realmente precisa ter uma boa imaginação e literalmente é sentar e procurar naquele leque de oportunidades, né? De oportunidades, desafios, perspectivas, potencial, tá certo? Bem, voltando aqui um pouquinho, né? Bem, a integração efetiva de recursos didáticos no processo de ensino-aprendizagem é um desafio crucial enfrentado pela educação básica. Este tópico aborda as perspectivas e os desafios envolvidos nesse processo, explorando como a utilização adequada de diversos recursos pedagógicos pode impactar positivamente a experiência de aprendizagem do estudante. Verdade seja dita, sim. Recursos didáticos, eles tendem, né, a melhorar a qualidade da aula. Não que a aula esteja ruim, mas se ela está boa, podemos colocar ela num degrau ainda maior, num patamar diferente. Os recursos didáticos, eles permitem isso. Muitas vezes aquela aula monótona, você pode quebrar isso. Leva um data show, leva uma apresentação em PowerPoint, leva uma apresentação em Prezi. Muitas vezes é questão mesmo, matemática mesmo, literalmente às vezes é só quadro e escrever. Leva um PowerPoint, leva um Excel, um diferencial, aquele estudante ele fica maravilhado quando você quebra aquela rotina. Tá certo, não é 100% que você vai conseguir fazer isso, não é verdade? Até porque as aulas são muito corridas no ensino básico. 30, 40 minutos, muito, muito rápido. Mas volta e meia é sempre bom a gente quebrar essas rotinas, tá certo? Tanto é bom para o estudante quanto é bom para o profissional, tá certo? Você consegue estreitar os laços e manter ali uma boa aula, tá certo? Bem, dentro dos recursos didáticos, eles sim, eles conseguem proporcionar oportunidades, mas também tem aquelas questões, né, dos desafios e das soluções. Desafios porque, conforme já mencionado, não é toda instituição. Você até tem a vontade, você tem todo o aparato ali, eita, vou fazer uma aula diferenciada, mas quando você chega, a estrutura não permite. Ah, vou levar aqui um laptop, um notebook, um data show, vou passar um filme, vou fazer aqui uma apresentação em PowerPoint. Mas quando você chega lá, não tem a estrutura. E quando não tem, você simplesmente vai cancelar a tua aula, vai passar o ano todo e, ah, não tem, vai ficar por isso mesmo. Não, você precisa encontrar uma saída, você precisa encontrar soluções. E aí é onde eu digo, o professor ele também precisa ter a sagacidade do estudante, ele também precisa ter aquela imaginação. Volta e meia, nós que estamos aí, né, constantemente na internet, você está pesquisando, você vê um vídeo, os famosos memes, né, que sempre acompanhamos, o divertimento, né, lazer. Volta e meia você vê as professoras utilizando de tudo um pouco. É utilizar cartolina, é utilizar alguma coisa ali das compras que ficou, uma sacola, e consegue transformar, né, em jogos, em brincadeiras, naquele lúdico. E esse lúdico ele faz muita diferença, pessoal. Aquela aula você faz diferenciado, o estudante ele lembra. Já fui professor e passou-se tempo, muito tempo, e aquele estudante me encontrou, né? Ah, professor, lembrei daquela sua aula, aula assim, assim, assado. E você fica, mas rapaz, nem você se lembrava, mas o estudante ele lembra. E melhor ainda, em todo lugar que você vai, sempre tem um estudante. Professor, você por aqui, não sei se vocês já passaram por isso, mas acontece, viu? Mas vamos dar continuidade.
Bem, aprendizagem sinestésica, meus materiais manipulativos, pessoal, como blocos, quebra-cabeças e modelos tridimensionais, permitem que os estudantes aprendam de forma ativa, envolvendo-se fisicamente com os conteúdos. Essa abordagem, pessoal, ela melhora a compreensão e até mesmo a qualidade da aula. E diversos jogos, não é só jogos, aí eu vou aqui só me divertir, de maneira nenhuma. Jogos, eles também estimulam o estudante a resolver problemas, a encontrar soluções, tá certo? Não é só, vou fazer uma aula diferenciada, passar um filme aqui, um joguinho só para jogar a conversa fora, de maneira nenhuma. Professor, vocês que são professores, docentes, sabem que tudo que a gente vai fazer em sala de aula sempre tem um propósito. Dando continuidade aqui, né? Motivação e engajamento. Bem, o uso de materiais manipulativos torna o processo de ensino-aprendizagem mais envolvente e divertido. Isso é verdade. Quando você passa um jogo, uma brincadeira, até mesmo aquele estudante que é bem caladão, tranquilo, ele começa ali a se envolver. Isso fortalece não apenas a sua aula, a qualidade da sua aula, mas também fortalece os laços entre os próprios estudantes. Uma vez, pessoal, se vocês pararem para pensar um pouco, aqueles estudantes que muitas vezes eles começam ali no ensino fundamental, sei lá, quinta série, sexto ano, não é isso? Sexto ano é sexto, sétimo, oitavo e nono ano. 4 anos da vida deles, se encontrando de segunda a sexta ou de segunda a sábado, se for aula manhã e tarde, literalmente é uma vida com aquelas pessoas, tá certo? Então, imagina uma vida todinha e você sem se dar bem com ninguém, de maneira nenhuma. Recurso didático, essas aulas também servem para estreitar os laços entre os próprios estudantes, tá certo? Isso faz um diferencial enorme, vocês não imaginam o quanto. Até porque é muito estressante. Gostando ou não, a educação é algo muito bom, mas também é estressante para o estudante, tá certo? E o desenvolvimento e habilidades. Bem, além de promover, né, além dos recursos didáticos, promover a compreensão conceitual de conceitos, os materiais manipulativos também ajudam no desenvolvimento de habilidades, como resolução de problemas, pensamento crítico e coordenação motora, preparando os estudantes, né, para futuras atividades, certo? Bem, temos também os recursos audiovisuais, que enriquecem, né, o processo de aprendizagem, como vídeos educativos, materiais visuais, atividades práticas, tá certo? Materiais visuais, você pode fazer alguns desenhos, tá certo? Desenhar não é só desenhar qualquer coisa, de maneira nenhuma. Imagina para aquele estudante da educação básica, na alfabetização, desenhar para ele está desenvolvendo toda a coordenação motora, tá certo? Está ali conhecendo tanto a sua língua, mas também está ali se desenvolvendo fisicamente e intelectualmente, tá certo? Atividades práticas para estimular o estudante a resolver problemas, vídeos educativos, tá certo? É interessante o professor estar em sala de aula, mas muitas vezes é interessante levar aquele vídeo educativo. Volta e meia você se depara ali olhando, na própria internet, no YouTube, você encontra aquele tema transversal, educação ambiental, ou até mesmo outro tema, uma notícia, uma curiosidade da região. É sempre bom a gente levar um vídeo ali para os nossos estudantes, né? Principalmente da própria localidade que acontece. Tem ali com relação à agricultura, uma notícia sobre um produtor rural, ou até mesmo uma outra notícia. Quando você aproxima essas notícias, né, locais da comunidade local, os estudantes, eles passam a ter uma visão totalmente diferente. Isso é muito bom, agrega valor, tá certo? Tanto para a região quanto para o próprio estudante. Dentro dos materiais impressos, pessoal, temos aí os pilares da aprendizagem tradicional. Temos o livro didático. O livro didático deve ser esquecido, jogado e nunca mais ser utilizado de maneira nenhuma. De maneira nenhuma. O livro didático é como se fosse um. Como se fosse, não. Ele é uma receita de bolo, por assim dizer. Você pode utilizar o livro didático à vontade, ele vai lhe mostrar como posso dizer, o caminho, mas não se deve se prender só ao livro didático, de maneira nenhuma. Tá certo que o livro didático, com o tempo, ele vai se atualizando, mas se você fica só naquele livro, fica aquela aula monótona, tradicional, aquele estudante muitas vezes não tem estímulo nenhum, vale só cumprir tabela na aula.
E não é interessante, concorda? Você passa o ano todinho só cumprindo tabela? Não, isso aí eu não concordo, não. Então, mais do que o livro didático, sim, utilize o livro, mas não apenas ele. Leve outras fontes de informação, leve uma notícia, leve uma revista, leve um vídeo, uma reportagem, tá certo? Tem que ser uma aula dinâmica, é preciso, tá certo? Caderno de atividades, tá certo? É importante. Materiais de referência, guias pedagógicos, materiais de referência, isso sim é importante. Isso tudo é importante, mas materiais de referência, você tem que trabalhar isso muito bem, principalmente hoje em dia, na atualidade, na modernidade. Nunca tivemos tanto acesso à informação, mas ao mesmo tempo nunca tivemos tanta dificuldade em selecionar o que realmente é importante, o que realmente agrega, daquelas notícias fake news, daquelas notícias que muitas vezes, ao invés de ajudar, colocam você meio que, como se diz, na bad. Você vê tanta notícia, tanta tragédia, tanta coisa, você não tem mais aquele filtro. Chega todo tipo de notícia para você, seja notícia boa ou ruim. E quando você pega essas referências, esses materiais, você passa aquele filtro, ou pelo menos ensina aos seus estudantes a passarem esse filtro, isso é um diferencial, tá certo? Pouco, assim, pouco a pouco a gente vem conquistando, e é preciso. Cada vez mais, você quando chega em sala de aula, você vê que os estudantes estão modernos. Você mesmo às vezes pega o celular, tem uma dificuldade de resolver um problema ou outro. Você pega aquele estudante jovem, rapaz, aquele adolescente, ele vai para o celular para um lado, para o outro, conhece tudo que é aplicativo no mundo. Então, você enquanto profissional, você também precisa se atualizar com a modernidade, tá certo? E também precisa passar para os seus estudantes da educação básica, do ensino médio, ensino fundamental, aquele estudante em geral, né? Essa questão das referências, esses materiais de referências, tá certo? Como você passar esse filtro. Voltando aqui, né? Além do livro didático, pessoal, outros materiais impressos, como dicionários, atlas, eles atuam como recursos de referências fundamentais para a pesquisa e a ampliação do conhecimento. Interessante. Muitas vezes, uma forma diferenciada de você fazer sua aula é literalmente, pegue todos os seus estudantes, se você está em uma instituição que tem estrutura, leva para uma sala de computadores, ensina eles como realmente fazer uma pesquisa. Às vezes você, enquanto professor, passa aquela atividade, faça uma pesquisa sobre isso. O estudante chega às vezes lá no Google, pesquisa qualquer coisa, joga lá, escreve, né? É tanto que eu já encontrei alguns trabalhos escrito. Veja a figura abaixo. E eu, cadê a figura, rapaz? Acontece. Ensina o seu estudante a fazer uma pesquisa. É um trabalho lento, passo a passo, mas que realmente vale a pena, tá certo? Bem, e os recursos complementares, né, que enriquecem a experiência da aprendizagem. Visitas de campo, convidados especialistas e os recursos digitais. Veja, muitas vezes aquele estudante, se você conversar com ele, vai ver que é o ano todinho em sala de aula. Chegou pela manhã, vai para a sala de aula, entra um professor, outro, vai para casa. E pronto. E fica por isso mesmo, o ano todinho. Quando você leva para uma aula de campo, quem já teve a oportunidade, parece que aqueles estudantes eles se transformam. Você nem reconhece mais aquele estudante. Ele fica cheio de vida, animado. Tudo que você fala, ele está ali no pé, prestando atenção. É interessante demais. Leva uma aula de campo, ela faz total diferença. Não apenas por quebrar aquele ciclo da monotonia, tá certo? Mas às vezes é importante para você abordar temas transversais. Temos ali que não estão no livro didático. Muitas vezes, quando estão, é passado rapidamente. Um exemplo, paleontologia. Quando você está ali estudando paleontologia, você lê ali, ah, período Cretáceo, Mesozoico, fóssil, e pronto, passou. E quando você pega um estudante desse, leva para uma aula de campo, para um sítio arqueológico, ele passa a ter uma visão totalmente diferenciada de mundo, tá certo? Disso você não tenha dúvida. Convidados, às vezes você professor, você docente, convida um colega seu que trabalha em outra instituição, trabalha como pesquisador, trabalha em um laboratório, para ele apresentar o ponto de vista dele, ou até mesmo a trajetória de vida dele. Quantas histórias bonitas a gente não vê, né? Aquele pessoal que batalha, batalha e realmente chega ali naquele patamar e conquista. E conquista, você, rapaz,
aquele meu colega lutou tanto, conquistou, você se sente orgulhoso por conhecer aquela pessoa. Você conhece essa pessoa, é meu amigo, você se sente totalmente diferenciado, só por estar presente na história daquela pessoa. Convida essas pessoas, isso faz parte. Faz parte e é gratificante tanto para você, quanto para os seus estudantes, para a pessoa que foi convidada, tá certo? Recursos digitais, plataformas online, novamente bato naquela tecla, nunca tivemos tanto acesso à informação, mas também nunca tivemos tão pouco filtro. Esses recursos digitais, isso é de suma importância, principalmente para os nossos jovens, né? Muitas vezes nos deparamos com alguns problemas, né? Os pais entregam o celular, mas não tem, como posso dizer, não tem aquele acompanhamento. Então, aquele estudante, ele pode ver de tudo, não está nem aí. Não é que o professor vá pegar o celular de todo mundo, não, pela caridade. Isso aí, não faça isso, não. Mas é você, pelo menos, ensinar o seu estudante, né? Como fazer pesquisa, quais plataformas utilizar, quais realmente você não deve utilizar. Porque hoje em dia, pessoal, sim, a tecnologia ela trouxe maravilhas, mas também trouxe malefícios, né? Quantas vezes a gente está ali sentado, vê um jornal, vê uma matéria, uma notícia, uma pessoa, um jovem, um adolescente, mexendo na internet, quando pensa que não, vem um crime, né? É importante a gente também abrir os olhos dos nossos estudantes. Cuidado, essas coisas não acontecem só com aquele pessoal lá de fora que você imagina, não. Mas acontece bem próximo. Às vezes acontece bem, bem próximo e é preciso você ficar atento, tá certo? Apresenta aos seus jovens também, aos seus estudantes, plataformas online, jogos educativos, aplicativos, tá certo? Recursos didáticos, que ofereçam oportunidade de aprendizagem. Um exemplo é o Duolingo, né? Não fazendo propaganda de maneira nenhuma, mas é um aplicativo que você consegue ali, aos poucos, aprender um idioma. Algumas plataformas, como por exemplo o Portal do Senar, tem diversos cursos. O Portal do Senar é voltado mais para a área agrícola, mas também tem, como posso dizer, alguns outros cursos, como por exemplo de PowerPoint, de Word, de digitação, e faz total diferença, tanto para o seu estudante quanto para o próprio professor. Cursos do MEC também são importantes, tá certo? É importante você, você enquanto professor docente, conhecendo essas plataformas, conhecendo esse nicho e divulgando, né, para os seus estudantes de uma maneira correta, adequada, garanto que sua aula vai ficar totalmente diferenciada, tá certo? Bem, e a integração efetiva, considerações fundamentais, né? Alinhamento curricular, planejamento cuidadoso e a formação docente. Bem, com relação ao alinhamento curricular, a seleção, né, e a integração dos recursos didáticos devem estar alinhados aos objetivos e conteúdos curriculares, garantindo que eles apoiem efetivamente o processo de ensino-aprendizagem. Já com relação ao planejamento, planejamento cuidadoso. Sim, o planejamento realmente tem que ser cuidadoso. A gente pode planejar qualquer coisa e chegar lá ministrar qualquer coisa de maneira nenhuma. Devemos sim fazer um bom planejamento para que possamos alcançar um objetivo, tá certo? É claro que ele tem que ser flexível, mediante as circunstâncias. Não é todo dia que você vai estar 100%, não é todo dia que o ambiente vai estar 100%, tá certo? Eventuais adversidades acontecem. Para isso, seu planejamento também precisa ser flexível. E formação docente. Com relação à formação docente, o profissional, sim, ele precisa se atualizar. Até porque os nossos jovens, na era da tecnologia, eles vão se atualizando constantemente. E isso eu não falo só de celular, eu falo da tecnologia em geral. Então, o professor ele precisa se atualizar. Até porque na sala de aula, eu tenho certeza que o estudante ele não vai perguntar só o que está no livro didático. Não, ele vai fazer perguntas de tudo no mundo. Tudo que está no ambiente dele, seja escolar, interno, externo, uma notícia que ele viu, um vídeo, uma rede social, tudo. Tudo ele vai perguntar ao professor, pode ter certeza. Esse professor ele precisa estar atualizado e precisa estar preparado, tá certo? O estudante, conforme ele vai crescendo, não é qualquer resposta que ele admite, né? Com o tempo ele passa a questionar. Passa a debater, passa a argumentar e também não aceita qualquer argumento. Aí você dizer, ah, por que sim? De maneira nenhuma, né? Você precisa ter um bom argumento, melhor do que por que sim.
Venhamos e convenhamos, tá certo? Bem, em síntese, pessoal, o papel do professor. O professor, conforme eu já falei, ele deve estar no mais alto grau de respeito. Isso aí é verdade. Se você prestar atenção, todo mundo passa pelo um professor. Um médico passa pelo um professor, um advogado passa pelo um professor, todos nós passamos pelo um professor. E mesmo aquele que diga que não passa pelo um professor, ele passa pela vida, que é um excelente professor. Venhamos e convenhamos. Tá certo? O professor, ele desempenha um papel crucial na integração eficaz dos recursos didáticos, atuando como mediador, facilitador e modelo para os estudantes. Isso é verdade. O professor, ele é um modelo para os seus estudantes. Se você é um bom modelo, com certeza você vai encontrar daqui a alguns anos um aluno ou outro. Professor, me lembro de você, lembro das nossas aulas, lembro de um momento ou de outro, tá certo? E quando você passa a utilizar os recursos didáticos, deixa aquela aula dinâmica, não é que sua aula não seja boa. Sua aula está boa, conforme eu já falei, ela passa para um degrau em cima, tá certo? Você passa ali a agregar valores, tá certo? Colaboração, a colaboração entre professores, gestores e equipe pedagógica é fundamental para a implementação bem-sucedida de estratégia na integração dos recursos didáticos. Verdade, você precisa quebrar essas barreiras. Chegou na instituição, faz amizade com todo mundo, procura saber quais são os recursos disponíveis nas dependências da instituição, tá certo? Para que durante o seu planejamento você possa se planejar, ó, tem aquela sala, tem data show, vou fazer uma aula dinâmica num PowerPoint, vou utilizar aqui um Word, vou utilizar aqui um WordPad, um Excel, dentro de qualquer outro programa, tá certo? É importante. É importante também você ter ali uma boa harmonia, né, com a equipe gestora. Volta e meia você precisa. Já imaginou? Você precisa de uma aula de campo, surge uma oportunidade, uma aula de campo, e você está em um ambiente que realmente não tem boa colaboração, realmente fica difícil trabalhar assim, não é verdade? Bem, inovação constante, verdade. Na área da tecnologia que vivemos, é preciso você se atualizar. A inovação para tudo no mundo ela é constante, seja para celular, para um aplicativo, com relação à informação, até mesmo como a informação chega, não é verdade? Se você pensar bem, antigamente era só na conversa que as informações iam, depois passou para o papel, para o jornal, depois passou para a televisão. Hoje em dia chega no seu e-mail. Chega lá um jornal muito bonito no seu e-mail. Chega via WhatsApp, tudo no mundo. Tá certo? Também é preciso fazer uma avaliação e uma reflexão. A constante avaliação e reflexão sobre a eficácia dos recursos didáticos utilizados permitem o aprimoramento contínuo das práticas pedagógicas. É verdade. O professor ele precisa realmente sentar muitas vezes e refletir. Será que realmente recurso didático é só um PowerPoint? Não, às vezes realmente você com papel, caneta, ou até mesmo giz e um quadro, você pode fazer uma aula diferenciada, tá certo? Às vezes é preciso você sentar um pouco, refletir e ter aquela sagacidade do estudante, aquela boa e velha imaginação. Faz parte, tá certo? Bem, pessoal, dentro dos recursos didáticos temos diversos. Temos o PowerPoint, podemos fazer jogos, podemos fazer quebra-cabeças, brincadeiras, tá certo? Podemos utilizar o Prezi, que já é uma plataforma. Você pode utilizar que é aquela aula diferenciada, tá certo? Ao invés de fazer aquela aula monótona, de um estudante sentado um atrás do outro na cadeirinha, faz um ciclo, um debate de conversa, tá certo? Tudo isso é diferenciado e faz total diferença. Pode parecer bobo a princípio, mas faz uma diferença enorme para o estudante. Já imaginou aquele estudante que já passou a manhã todinho, pega aquelas aulas à tarde, aquela mesma coisa, você faz um debate sobre tudo aquilo que ele já passou o dia todinho, assim, realmente faz total diferença, tá certo? Mas voltando aqui, pessoal, ó, conforme eu falei, temos aqui o portal do Senar. Ele oferece diversos cursos. O estudante, para ele é importante. Para ele é importante tanto para ele já se atualizar, né? Ah, tem um interesse, aquela aptidão. Tem uma aptidão mais voltada aqui para informática. Eu vou aqui procurar alguns cursos de digitação, curso de Word, WordPad, PowerPoint, tá certo? Ah, tem aqui mais uma aptidão mais voltada para agricultura, educação ambiental, produção agrícola, tá certo?
sustentabilidade. Ó, tem diversos cursos, pessoal. Vocês podem passar para os seus estudantes, conforme já falei, ó, já são algumas das plataformas que você pode já falar para os seus estudantes. Não fazendo propaganda de maneira nenhuma, sou pago para isso, mas o portal do Senai ele é muito reconhecido, tá certo? É utilizado por diversos pesquisadores, diversos estudantes e vale muito a pena, tá certo? E é gratuito, tá certo? Temos também aqui outra plataforma do MEC, tá certo? Que é o Aprenda Mais. Tem cursos voltados aqui para área ambiental, saúde, ciências exatas, infraestrutura, produção de alimentos, recursos naturais, tá certo? Diversos cursos. Não apenas para os seus estudantes, mas para você docente, se você tiver algum interesse. Ah, tem um interesse aqui na área de gestão e negócio. Dá uma entrada na plataforma aqui, se atualiza um pouco, faz um mini curso, vê, né, como a plataforma trabalha, se realmente vale a pena, tá certo? Ou passa para os seus estudantes. É, aquela coisa do estudante só ficar no ensino fundamental, só no ensino médio, só sentar ali e fazer atividade, isso aí já não é tanta verdade. Aquele estudante ele possui aptidões, habilidades, e é importante você mostrar essas diversas vertentes para que ele venha trabalhar, para que ele venha aprimorar, né? É, já imaginou aquele estudante que gosta muito de informática, você apresentando esse mundo inteiro de informações, de possibilidades? Esse cara vai se atualizar, pensar que não, ele vai seguir um curso na área, imagina o quanto ele pode conquistar. Ou até mesmo aquele estudante que gosta mais da área agrícola, parte para a sustentabilidade, para a produção, tá certo? É importante ele ter esse contato com plataformas, com cursos, tá certo? Já para os profissionais docentes mesmo, aqui ó, temos o periódico CAPES. O periódico CAPES, você que também é pesquisador, tem curiosidade, é uma ótima plataforma para você fazer pesquisa. Por exemplo, você pode simplesmente pesquisar, sei lá, um tema. Por exemplo, aqui, abacaxi. Em termos de produção de abacaxi, nessa plataforma, essa plataforma ela é top de linha. Você consegue fazer diversas pesquisas. E aqui você consegue fazer seleções. Pesquisar por tema, pesquisar por que busca avançada. Pode pesquisar por tema, por período, por idioma, tá certo? Tipo de material, a dissertação, livro, periódico, artigo, base de dados. Pode pesquisar, conforme já falei, por idioma, inglês, francês, alemão, ou até mesmo por ano, tá certo? No último ano, 2 anos, 5 anos. Você que é pesquisador já se deparou, né, que algumas revistas já estão cobrando. Só aceitamos trabalhos, dentro das suas referências, trabalhos dos últimos 5 anos. Isso aí já está se tornando corriqueiro, tá certo? Então, essa plataforma ela é muito boa, tá certo? Além disso, você pode selecionar as palavras-chave de sua pesquisa, tá certo? Fazendo um refinamento. Você que tem alguma dúvida com relação à revista, publicar, principalmente hoje, já saindo um pouquinho aqui do nosso tema, né? Recursos didáticos, com relação à publicação, muito cuidado, essa é a palavra que hoje em dia nós temos que ter. Existe, né, muitas revistas predatórias. Volta e meia você está ali trabalhando, olha o seu celular, chega um e-mail. Ah, tal revista está convidando você para publicar. Assim, o pessoal que já não tem tanta intimidade com essa área da produção acadêmica, imagina que realmente é um convite. E quando vai olhar, aquela revista, ela é predatória, ela só quer o seu dinheiro. Tá certo? Então, para isso, vem aqui, dá uma conferida no periódico CAPES, olha aqui o quadrinho mais atual. Com isso, ó, você pode simplesmente selecionar a sua área de estudo, que é biodiversidade, biotecnologia, ciências biológicas, ciências agrárias, e pode selecionar o quali, tá certo? Que é o A1, A2, vai até o quali C. Se você pegar a sua revista, pessoal, a primeira coisa que você tem que fazer é olhar o número dela, o ISSN. É como se fosse um CPF, tá certo? Você pega esse número, vem aqui no periódico CAPES, pode digitar ele aqui e fazer a consulta. Se não aparecer nada, tá certo? Se não aparecer nenhum número, nada, mostrar em branco, desconfie da revista. Se a revista não está aqui no periódico CAPES, desconfie, tá certo? Não caia nessa não. Já imagina você pagar 3, 4, 10 mil reais numa revista, e no final descobrir que essa revista só queria seu dinheiro. Quando você for tentar uma seleção de mestrado, doutorado, ou até mesmo em um concurso público, essa revista nem contabilizada é, imagina,
realmente é algo preocupante, principalmente na nossa era, né, na modernidade. Nunca tivemos tanto acesso à informação, mas com relação à qualidade dela, do que nos é passado, o filtro é muito pouco. Então é preciso você ter aquele olhar atento, aquele olhar clínico, tá certo? Bem, dito isso, pessoal, vou encerrando por aqui, tá certo? Minha palestra. Sei que foi um pouco rápida, um pouco até superficial, mas porque o tempo é curto, tá certo? Mas quem tiver interesse, por favor, manda um e-mail, entre em contato, tá certo? Pra gente trocar uma ideia, conforme já falei. É importante você manter o network, né? Manter contato com novos pesquisadores. Manda um e-mail, bora trocar uma ideia, conversar, tá certo? Estou aqui à plena disposição para qualquer dúvida. Dito isto, fiquem bem, fiquem com Deus e até a próxima.